Muito bem, capitão. Obrigado. Atirem! Dos dois lados! Subam! Joguem uma granada lá! Granadas! 20 milímetros! 20 milímetros! No flanco, 20 milímetros! Destruam! Louvado seja o Senhor, minha força, que adestra as minhas mãos para a guerra. Minha virtude e fortaleza, meu salvador e libertador. Meu escudo, é nele que eu confio.